Um dos ícones mais reputados da moda masculina, a grife italiana Hermenegildo Zegna, acaba de completar um século. Dos Alpes de Biella e Treviso, a marca conquistou o universo da moda. Possui 550 pontos de venda em 86 países. Suas 311 lojas próprias, chamadas de Global Store, estão, entre outros países, na Itália, no Brasil, onde possui 6 lojas e um outlet, nos Estados Unidos, na Espanha e na China, atualmente o principal mercado da empresa, responsável por 1/4 do faturamento de 800 milhões de euros no ano passado. Fundada por Michelangelo e seu filho Hermenegildo em 1910, a Zegna teve Aldo e Ângelo na terceira geração e Gildo e Paulo no comando da quarta geração. A empresa é toda verticalizada. Compra lã na Austrália, cachemir na Mongólia e vicunha no Peru. Processa os fios no lanifício de Treviso e confecciona seus ternos em fábricas na Suíça, Espanha, Turquia e México. Usando computadores e um batalhão de costureiras, a fábrica cumpre a promessa do século XXI, da produção customizada em massa. Clientes dos 4 continentes fazem suas encomendas sob medida. É um caso raro de empresa que se globalizou sem que com isso precisasse recorrer à Bolsa de Valores. Todo o capital permanece em mãos da família fundadora. Unindo a tradição do nome a inovações como o tecido Cool Effect, que reduz em 10 graus a temperatura térmica, a Zegna é também fornecedora de tecidos para grifes concorrentes.